Olá, viva! Espero que todos se encontrem muito bem. Eu hoje venho apresentar-vos aqui uma aula sobre amores, o método dos amores entre mãe e filha. Porque o amor não é só amor de paixão, de casamento, de namoro. O amor é amor. Então, é possível sim usar o método dos amores que vocês têm assistido e andado a praticar com relação ao amor de pais e filhos, mães e filhos, etc. E quem entra no canal pela primeira vez, eu quero apresentar-me. Eu sou a Carla Maria e as minhas entidades e divindades existentes em mim vêm saudar as entidades existentes em cada um de vós. Esta aula vai ser sobre uma consulta de uma mãe que quer saber entre ela e a filha estão a ter problemas e quer saber exatamente o porquê, quer compreender e o que é que está a acontecer. Vamos lá então. Vocês podem copiar o que eu aqui fiz. Eu escolhi para a mãe a dama de paus, a dama de ouros e a dama de copas, e para a filha eu escolhi o valete de copas, o valete de ouros e a dama de espadas. Como é que isto se faz? Exatamente igual aos outros vídeos apresentados anteriormente. Vamos embaralhar as cartas o tempo que for necessário, ou que vocês entenderem, está bem? E quem está então por primeira vez no canal, sejam todos muito bem-vindos. Podereis ir ao meu playlist e vão ter muitos cursinhos, muitas aulinhas gratuitas, vários métodos. E então, já me saiu a primeira carta. Esta consulta é uma consulta real, é verdadeira, obviamente não vou pôr nomes para não expor as pessoas, mas aqui está já uma mensagem de amor. Esta mensagem significa que existe amor verdadeiro entre mãe e filha. E ainda estão a saltar cartas. Diz aqui esta mensagem: fora de casa. E depois a gente vai concluir as mensagens. O tema aqui é de amor entre mãe e filha. E o que quer dizer é que então caiu outra carta, o rei de espadas, que é justiça, justiça, harmonia, equilíbrio. E até agora estas três mensagens seria de que existe um amor entre mãe e filha e que com respeito ao que vem de fora vai haver uma justiça. O que vem de fora, o que vem da rua, o que vem fora da relação entre elas, vai haver uma justiça. Profunda esta mensagem. Podereis achar para este método os significados de cada carta no playlist também. Mas entretanto, como se vai jogar o baralho todo, vocês vão anotando, vão copiando e vão anotando os significados das cartas. À medida que for saindo, eu vou falando o que é que cada uma quer dizer. Então agora, o método a seguir, o procedimento é partir em três, com a ideia enfocada no tema da pergunta. É uma mãe e uma filha. A mãe quer saber sobre a filha o que é que afasta, o que é que repele, qual é o obstáculo. Então
veio-se usar este método, o método dos amores, que é o baralho que não contém as cartas de números 8, 9 e 10, baralho comum. Agora vamos expor o jogo todo. 1, 2, 3, 4 e 5. E vamos proceder ao baralho completo na mesa, viradas assim para baixo. As cartas todas. E temos um total de 40 cartas na mesa, todas viradinhas para baixo. Vocês, para poderem acompanhar esta aula, devem de facto ir copiando depois, carta por carta, com o vosso baralho e acompanham a explicação. Podereis fazê-lo depois sempre que queirais. O que queirais, ou quando estiverem com disponibilidade de tempo, e o vídeo podem parar, pôr para trás, para a frente, etc. Feito isto, as 40 cartas viradas para baixo, nós procedemos então à consulta normal, que vem sendo a leitura cruzada, lembram-se? Então vou iniciar a primeira carta, vocês vão agarrar, no meu caso saiu o 7 de espadas, a primeira carta 7 de espadas, vão para cima, tiram a outra ponta, o 3 de espadas, vocês põem ao lado, eu porque não tenho espaço não ponho assim, ponho assim em cima, aqui. Vão à outra ponta. Estou tratando de... Assim talvez esteja melhor. Vieram aqui em cima ao outro canto. E tiraram a carta do valete de copas. E vêm aqui em baixo. E tiram a carta do 2 de copas. Feito isto, vocês já podem ler aqui as primeiras cartas. E as primeiras cartas, eu vou pô-las aqui mais próximo para vocês verem e até vou abrir. Significam o quê? Esta pessoa, esta carta tem o significado de, por si, sozinha, significar esta pessoa no jogo. Portanto, esta pessoa é uma pessoa qualquer. É a pessoa que vocês queiram marcar ou outra pessoa que aparece no caminho, etc. No caso, foi escolhida para ser, aqui, a filha. A carta do 2 significa harmonia, paz e reconciliação. O 2 de coração. Coração, em geral, é sempre emoções. Coisas ligadas às emoções. O 3 de espadas é um número muito poderoso. O 3, vocês sabem que em termos religiosos e místicos é representado muitas vezes e tem a força de uma trinidade ou de uma trindade. Pai, Filho e Espírito Santo é todo o poder, toda a verdade, toda a lealdade. E o 7 significa lágrimas, desgostos, nervos, stress, insónia, gritos, todas estas coisas negativas, está bem? Então, já se pode ver e intuir que aqui houve um problema, mas que existe a verdade neste problema
existe uma lealdade entre ambas partes e está então aqui a reconciliação da mãe com a filha, porque esta é a filha e está a dar a reconciliação. Entendem como se lê? Porque as primeiras cartas que saíram foi a carta do amor. Significa que existe amor entre mãe e filha. E existe lealdade nesse amor, mas que a verdade tem que ser dita. Esta intriga foi por se falar verdades, estão a entender? Este desgosto, esta irritabilidade, foi por se ter falado a verdade. No entanto, está aqui a dar a reconciliação com a filha. Continuando a jogar, temos aqui o 6 de copas. E vocês escrevam na carta, se quiserem, o significado do 6 de copas é corte. Corte. O corte polémico para bem ou para o mal. Já falámos nisso anteriormente. Aqui nós temos o número 2 de espadas. O número 2 são as mensagens, são as notícias, são as novidades. A carta 2 é a carta da comunicação entre as pessoas, entre as duas. Aqui temos o 4 de copas, que são momentos agradáveis de convívio, de folia, de festa, locais, podem ser inclusivamente restaurantes, bares, sítios onde há mesas e gente à volta das mesas, pode ser um banquete, sítios onde há comidas e bebidas, pessoas reunidas, etc. E agora vimos ao último canto, porque é sempre em cruz que se faz até terminar. E estas mensagens são as mais recentes, é o problema de momento, é o que acaba de passar, é o que está para acontecer breve. E aqui está a carta da mãe. E agora vocês vão ver. Houve um corte na comunicação. Está aqui o corte. Lembra-se que eu falei que isto era comunicação, mensagens. Houve um corte na comunicação. Mas esta seria a parte negativa. Este corte deu-se por se estarem a falar verdades. Falar verdades. Notícias de verdade. Deu-se. E aqui está a reconciliação para a mãe com a filha. A reconciliação toca a carta de baixo, que é a mãe, e toca a carta da filha. Portanto, elas vão se reconciliar. Entendem? E aqui pode ser que vão conversar, vão estar reunidas em conversa. O 6 significa, o 6 de espadas, a carta do presente momento, do presente acontecimento, do acontecimento recente e em muito pouco espaço de tempo ou de dias, incluindo o dia de hoje da consulta. E vocês vão expondo as cartas assim. Está aqui o 3. Que outra vez é um número 3 sempre poderoso, todos os 3 são números poderosos, que vem confirmar a simpatia, o agrado, o prazer. E aqui temos o 5, que é uma sedução, 5 dores. E aqui temos esta carta, saiu virada para baixo,
a paixão virada. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que elas voltam a virar as coisas. No momento está mal, mas como vai haver uma virada, quer dizer que vai ficar como? Vai ficar bem. Entenderam? A sedução da paixão virada quer dizer que vai ficar bem. Brevemente vai tudo recompor-se. A paixão entre mãe e filha, a relação entre mãe e filha, em equilíbrio e em harmonia. Aqui temos uma carta nociva de um homem que é rival, um homem que é batuteiro, um homem que é falso, um homem que é traiçoeiro, que é mentiroso, um homem que é capaz das coisas mais impensáveis, corruptas, sujas na vida. Vamos aqui. E temos este homem ao lado deste, que significa a mesma pessoa. Estão a entender? E este homem, quando estão assim todos juntos, pode significar uma pessoa de múltiplas facetas, personalidades. E pode ser a mesma pessoa. E temos a carta dos vícios. Vícios pesados. Está virado ao contrário. São vícios fortes. Eu vou endireitá-lo. Entenderam? Agora, eu não marquei esta pessoa, mas é uma pessoa que está no meio deste problema. É uma pessoa que, de certa forma, existe aí na situação. Aqui temos o 5, fora de casa da senhora que consulta. A senhora que consulta, que é a mãe, no caso, fora da casa da mãe. Existe ciúmes, conflitos amorosos, trios, com respeito a ele, fora da casa dela. Entenderam? Fora da casa desta senhora, este homem tem a ver nesta situação com problemas de 5 sentidos. Coração são sentimentos, 5 sentidos. Este homem que está aqui está a trazer ciúmes, conflitos. E os ciúmes quer sempre dizer que são para este casal, e ciúmes vem entre ela, filha, e este homem, que tem estas facetas todas, que é falso, que é nocivo, por falsidade dele. Entenderam? Existe outra pessoa ou outras pessoas, e existe aqui muito ciúme. Por parte de quem? Dela com ele. Nas seduções dele. Está bem? E isto não tem a ver com a senhora. Tem a ver que isto é ele na rua, ele fora de casa, fora de casa dela. É o que se passa lá entre eles. O 5 de espadas significa enredos, muitos enredos, muitos falatórios, muitos problemas, muitas querelas, é o que quer dizer isto. Brigas, querelas, fofoca, falatórios, intrigas.
E está aqui a carta da separação. Do fim. 4 de ouros é o fim, é a separação. Leviandades. Leviandades são aquilo que vocês já sabem. São coisas mal feitas. São coisas mal construídas. São coisas que têm a ver com devaneios, loucuras sexuais. Em muitos casos significa também pinga-amores. Entenderam? E esta é ela. Esta é ela. Ela, filha, ela vai se separar, ou já se separou, por coisas mal feitas, por ele acima dela. Ele a pisar nela. Ele acima dela. Com muitas questões que não têm nada a ver com a mãe. É fora da casa da mãe. Existem conflitos, ciúmes dele com ela ou ela com ele, porque existem aqui trios, conflitos, outras pessoas, terceiras partes, por leviandades, que vai levar a tanto problema que acabam se separando. Ou que até já estarão separados. Agora aqui temos a carta 3, que é a carta do amor. Na casa, o 4 é a casa, a habitação, o quarto, o apartamento, o imóvel. Pode representar um hotel, um motel, etc. Tudo o que é bens e raízes. Aqui temos o 2 de ouros, que significa o casamento, a vida em conjunto, a união do casal. E saiu de patas para o ar o as. Deveria ter saído assim. Se saísse assim, quer dizer que era bonito. Não perfeito, mas... Agora, quando sai assim, quer dizer que este casal, o tipo de problemas que existem na realidade, ou que têm vindo a acontecer, são problemas escandalosos, chocantes, constrangedores. Entendem? Por tanta leviandade de parte dele, como de vícios de parte dele. E com toda esta falsidade que se faz, ora de bonzinho, ora de mau, ora deste, ora daquele. Aqui temos a carta da lei. Isto representa a lei. A lei na terra, a lei divina. Quem está ligado à linha de Xangô? Isto poderia ser Xangô mesmo no jogo. Através do que tiver que ser feito na terra. Aqui existem uns dinheiros. O 6 de ouros significa dinheiros. Aqui existe uma traição. O 2 significa a traição, apunhalado pelas costas. Podia ser até roubo. E esta é a mãe. Então aqui vai haver uma justiça que vai trazer uns dinheiros e uma justiça com respeito a traições feitas nas costas da mãe. Estão a entender? E agora vocês podem ler de cima a baixo, portanto, vai haver uma reconciliação para a mãe com a filha, as coisas vão voltar
a encaixar-se. Este homem, com muitos vícios, com muitas coisas chocantes entre eles os dois, que acabam afetando a filha, e a filha, muito triste, muito constrangedora todo o tempo, não é feliz, é infelicidade, constrangimento, é mal-estar, é uma situação, como a própria palavra constrangimento diz, e podem ver todo o significado à volta disso no dicionário. Ela, filha, com ele, não está feliz. Tem havido vícios, falsidade, traições, e isto é o que está a passar fora da casa da mãe, lá entre eles. Estão a compreender? Tem havido muita traição. Fora de casa ainda, muitos problemas, muitos enredos, ocasionados por esse homem, no presente momento. Muitas chatices, mas existe aqui já o corte desses problemas. Aqui, esta é a mãe, e a mãe, com lealdade, a comunicar-se com a filha, a falar verdades, coisas de bem para a filha, notícias de querer bem à filha, notícias de bem, de simpatia, com a verdade sobre ele. E o que é que isto acontece? Acontece que a mãe separa a casa, entre ela e a filha. A separação aqui é a mãe a pisar na separação da filha, por coisas mal feitas, maus juízos, maus pensamentos, enredos, querelas, estão a perceber? Nas coisas mal feitas, mal pensadas, nas leviandades de ambas partes. Portanto, a mãe separada da filha, por a filha não estar a ver bem as coisas, porque este homem é conflituoso, é escandaloso, tem vícios, vícios de mulheres, vícios de outro género, entendem? Então, entre a mãe e a filha existe uma separação complicada, com querelas, enredos, fofocas, intrigas, por causa deste homem. Mas existe amor de verdade para a casa da mãe. E este casal, esta união, este casamento é destes dois. É uma relação, um relacionamento constrangedor, chocante, escandaloso, impensável, a forma de como eles convivem, ou a forma como se procede esta relação. Vai haver uma justiça que vai trazer dinheiros. A mãe vai receber uns dinheiros. E a mãe sabe das traições existentes no casamento ou no relacionamento. A mãe sabe, a mãe está de costas, mas a mãe sabe das traições do casal, das leviandades do casal, dos conflitos, dos ciúmes entre o casal, das seduções dele, das borgas, das festas, etc. Estão a ver como se lê? Isto é o presente momento, o que está mais recente. E agora a gente vai, então, ler o que é que vem a acontecer. Qual é o resultado disto? Qual é a próxima fase?
como é que vai ser? Agora temos aqui a mãe, isto é o que vem acontecer. Isto é o que está, vem acontecer. A mãe nas chatices, nas lágrimas, vai ter uma reconciliação. A mãe, nas chatices, nos problemas e com lágrimas, vai ter uma reconciliação justa. Uma reconciliação justa, porque isto é homem de lei. Lei. Poderia ser um polícia, podia ser um advogado, um juiz, etc. Mas neste caso é uma reconciliação com justiça. Uma reconciliação justa. É assim que se interpreta. É aqui, nestes casos, que entra a vossa intuição. E agora vamos ver. O as. Pulo direito. Que é a carta. De qualquer maneira, para cima ou para baixo, é uma carta negativa, é uma carta constrangedora, é uma carta que traz sofrimento, é uma carta que traz vergonha, é uma carta que traz coisas negativas. Mas pronto, aqui estamos. E aqui temos a carta 6 do lado. O que é que isto quer dizer? O que é que isto quer dizer? Estou a brincar convosco, mas o que é que isto quer dizer? Isto quer dizer que houve um corte nisto já. Nestes escândalos, nestas patetices todas. Já foi cortado. Aqui está a mãe. E o amor de mãe. Porque esta situação é doente, esta situação é doentia, esta situação é viciosa, esta situação é negativa, é prejudicial, é do pior. Mas no que está para vir? O corte no constrangimento, o corte nessas coisas todas e o amor da mãe. A filha. No que está para vir. Brevemente. E no presente. Apaixonada. Mas uma paixão com muita, muita, muita intriga, muita fofoca. Muitos enredos, muitos problemas e muitos nós. Então o que é que isto quer dizer? Que esta paixão pode vir a ter nós, pode vir a ter amarres. No que está para vir, brevemente, poderá vir a ser amarrada esta paixão. E aqui está um aviso, um alerta. Um alerta que poderão vir a amarrar isto. Aqui temos ele, o falso, que continua a fazer a vidinha dele, do jeito dele e os vícios dele e andar por aí na rua, fora de casa. Este homem não presta, este homem é altamente nocivo. Falso traiçoeiro. É um homem que sabe, as sabe todas. Como se costuma dizer, as sabe entre aspas, todas. Aqui está a traição. Na lealdade. Para ela. Esta é ela. Para a filha. E também por dinheiros. Ele vai fazer coisas a ela. Ele vai continuar a traiçoá-la. Porque ele quer é a vida com ela pelo dinheiro dela.
Aqui temos o casal. Notícias. De uma festa em casa. Vocês vejam o nocivo que é esta pessoa e como ela está completamente desarmada, estava amarrada e pelo jeito vão nesta paixão dar nós outra vez. E lembrem-se que esta carta estava virada, eu pulo à direita, e se eu tirasse exatamente igual, era no que vem nós outra vez, na paixão, amarrar para virar a cabeça dela outra vez. Estão a compreender? Aqui é as leviandades, o 4. Aqui são simpatias, prazeres, leviandades, prazeres, simpatias também. São agrados, são prazeres. Na sedução. Mas com separação. Aqui vai haver outra vez conflitos, ciúmes. Quando há, com 5 sentidos, é intenso. Esta carta é muito poderosa. 5 sentidos. Com a força toda de ciúmes. Vai acontecer aqui outra vez uma situação que vai trazer muitos ciúmes. E é o que vai levar à separação. Estes ciúmes, por parte das coisas, das leviandades e dos prazeres dele. Leviandades e prazeres dele. Com notícias, é verdades que se vão saber dos prazeres dele, das seduções dele, que vai dar a separação. Ele vai voltar a portar-se mal e eles vão se separar. E aqui é a mãe a observar tudo o que se passa com respeito a ele. Entenderam? A reconciliação, portanto, dela com a mãe vai ser feita com justiça. Com respeito a ela e a ele, aqui é ela, ela e ele, pois vai haver vícios à mesma. Vai haver, ele vai continuar nas seduções dele, nas coisas que ele quer. E ela julga que está apaixonada, mas o que ela tem aqui, desculpem, não é ela. Ela, o que tem em relação a ele é uma adição, é um vício, acostumou-se a este tipo doentio de relacionamento. Esta é ela, com o vício também nesta paixão, que tem sido amarrada, que tem sido por quem? Por ele, por conveniência dele, porque ele está usando ela para o dinheiro, etc. No que agora vamos ver para continuar o jogo é tirar uma carta a uma. Aqui está o que está para vir, uma prisão, uma amarração. Ela presa a esta situação, prisão, ataduras, amarração. Aqui são muitos obstáculos feitos para ela. Esta é a filha, obstáculos para a filha. E aqui vemos a carta da fortuna, da boa sorte, incluindo fortuna de dinheiro, que vai chegar de surpresa. Lembrem-se que este jogo é da mãe, isto é para a mãe, mas a mãe também tem que estar cuidado, com cuidado, porque ela, a filha, vai estar com muitos obstáculos.
E a filha, no meio destes obstáculos, também promete uma situação triste. E vai haver uma desordem, vai haver uma desordem grande com esta pessoa, com este homem. Entenderam? Promessas que chegam com respeito à filha, com surpresas com ele, com uma grande violência, desordem. Este homem é altamente nocivo. Este homem é altamente nocivo, ele causa desordem, tudo por causa de interesses e simpatias e coisas com dinheiros. E ele próprio, aqui prisão com obstáculos, é feitiçaria, prisão. Ela fica atada a ele, ela não se consegue libertar dele. Estão a entender? Agora juntariam estas cartas todas. Embaralham novamente. Partem por intenção de mãe e filha, ou seja, a mãe preocupada sempre com a filha. E as coisas para a filha que vêm não vão ser lindas, não. Porque ele vai dar dose em cima. Agora vamos escolher aqui a carta da mãe. Aqui está a mãe. Juntam. E vão pôr 32 cartas à volta. Como sendo a roda da fortuna. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 e 32. E estas 8 cartas que ficam aqui no meio. E agora vocês vão copiar uma a uma. Eu vou-vos ditar uma a uma como é que vocês vão pôr na mesa para depois poderem acompanhar a aula. Dentro da vossa disponibilidade de tempo. E quando assim o desejarem. Então a primeira carta é a carta Dama de Ouros. A segunda carta é o 3 de Copas. Depois temos seguida o 4 de Paus, a Dama de Espadas, o 7 de Copas, o 6 de Copas, o 5 de Espadas, o 3 de Espadas, o Valete de Copas, o 6 de Paus, o 5 de Paus, o As de Ouros, o Rei de Paus, o 6 de Espadas, o Rei de Espadas, o 2 de Espadas, o 7 de Ouros, a Dama de Copas, o 3 de Paus, o 2 de Paus, o 4 de Copas, o 6 de Ouros, o Valete de Paus, o Valete de Espadas, o 5 de Copas,
o valete de ouros, o 4 de espadas, o 4 de ouros, a dama de paus, o rei de ouros, o 7 de espadas e o 2 de ouros. Comecemos agora a leitura, iniciando pela primeira carta, que é a carta da mãe. É a mãe quem consulta, portanto, a mãe, e vão contar de 7 em 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nos enredos, no diz-que, na fofoca, nos problemas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No presente momento do que está a acontecer na atualidade, é o que quer dizer o 6 aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Em termos de convívios e festas e folias, que é o 4 de copas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uma separação. Saiu e caiu no 4. Uma separação. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uma leviandade, o 4 de paus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Com ataduras. Uma leviandade com ataduras, que é o 6, com uma prisão. Ataduras, prisão, aprisionamento. O 6, cativeiro de paus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Existe aqui fortuna, que é o 7 de ouros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Caiu no tal homem nocivo, falso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Com problemas. Com problemas. O 7, chatices, inquietações, brigas, lágrimas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O corte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Contraição. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Para casa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nos prazeres. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ela. Ela, filha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Notícias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Com surpresas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E promessas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mas que vão dar em desordem, em violência. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Porque ele não é confiável, entendeu? Ele vem depois com promessas, a dar notícias, mas depois volta a haver problemas. Ele, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, termina onde se começa. E depois vocês, depois quando fazem este tipo de leitura, deixam-se guiar pela intuição. De momento, o que vocês intuem quando estão a ler. E vamos continuar. Aqui temos a paixão constrangedora. Aqui a paixão saiu direita, mas saiu constrangimento, seja direito. Constrangimento é constrangimento, mas quando é virado, é, também pode significar. No caso, a paixão e o constrangimento virado quer dizer que isto pode ser retirado, o constrangimento virado, tirado. Entenderam? E a reconciliação
com amor. Estão a compreender como é que se lê isto aqui? É assim. Vai haver a reconciliação entre a mãe e a filha porque existe amor. E essa paixão constrangedora vai acabar porque vai ser virada. Os vícios e a sedução obstáculos dele. Não vai ser fácil. Não vai ser fácil porque ele vai andar a causar problemas. Ele não vai desistir da galinha dos ovos de ouro dele e dos interesses dele. E vai haver obstáculos. E ele vai causar sempre obstáculos na reconciliação de mãe e filha, porque a mãe sabe que isto não é bom, porque a mãe sabe os podres todos dele. Estão a compreender? Esses vícios dele são graves. Viram os vícios, estavam. Ok, espero que tenham gostado desta aulinha e que isto seja bom, porque quando vocês tiverem que consultar alguém que vocês gostam, não necessariamente homem, mulher, marido, namorado, amante, podem fazer com respeito a amigas, podem fazer com respeito a amigos, familiares. Podem sempre usar o método dos amores, só que têm que saber depois interpretar, serem neutros, terem muita luz, serem muito coerentes nas interpretações, sem deixar nunca influenciar-se pelo ego pessoal, pelo ego da pessoa, ou ver da maneira que era. A pessoa que consulta para si mesma tem que ser muito iluminada, tem que ser muito honesta, tem que ser muito neutra, tem que saber separar o joio e o trigo, tem que saber ver friamente as coisas. Espero que tenham gostado desta aula e que vos tenha servido de grande ajuda. Fiquem bem, protejam-se muito, que estas novas ondas que andam aí com o Covid estão feias. E desejo a todos muito boa sorte e boas vibras. Quem quiser pode comentar nos comentários do vídeo. Qualquer coisa que eu vos possa ajudar, aqui estarei sempre que me for possível, porque sou ocupada. E quem quiser uma consulta privada já sabe que pode contactar-me, mandar um texto, uma mensagem para o WhatsApp +1 786 259 3936. Fiquem bem, vá lá. Boas práticas e boas vibrações.